Chegamos à quarta edição do seminário Salvador Cidade Inovadora, o maior evento anual de empreendedorismo e inovação da cidade. O evento faz parte do programa Salvador 360, da Prefeitura de Salvador, que tem como objetivo fomentar práticas de sucesso do empreendedorismo inovador e de impacto do Brasil e do mundo. Desde 2017, muita gente boa já passou por aqui. Cientistas, profissionais, empreendedores, estudiosos, além dos participantes fundamentais para o evento. O tema desse ano é Inovação e Sustentabilidade na Real. O conteúdo tem tudo a ver com o momento que a gente está passando, já que nunca foi tão importante pensar, falar e agir de forma sustentável. O evento é dividido em três salas: planeta, pessoas e lucro. Tem muita gente bacana discutindo sobre inovação. Faça um tour pelos painéis e aproveite! Envie suas perguntas e comentários através do chat. Desejamos um ótimo evento! Quarto Seminário Salvador Cidade Inovadora. Inovação e sustentabilidade na real. Olá a todos, boa tarde, tudo bem? Sou Rodrigo Paulilo, sou sócio CEO do Grupo Rede Mais e vou estar conduzindo aqui esse painel, painel na sala lucro, né, que vamos falar aí sobre captação de recursos em momentos de crise, né, momento de pandemia. E teremos aí dois convidados super especiais, um investidor serial, né, super experiente, investidor anjo e empreendedor, Rafael Barbosa, e também um empreendedor, né, e sócio fundador da ConstruCode, atualmente um dos líderes, né, da área de inovação da VedaCity, Diego Mendes. Na sequência, eles vão se apresentar também, contar um pouquinho da história deles e contar o case, né, a experiência que eles têm do lado de investimento, né, e do lado também de receptor de investimento, né. Então, hoje, o papo, né, dentro da sala lucro é como conseguir recurso para sua startup, como você captar recurso e obviamente, para aqueles aqui que são potenciais investidores, conhecerem um pouquinho mais do cenário de investimento anjo, especialmente, né, para nesse momento que a gente está vivendo. Muita gente tem dúvida, muita gente não sabe como fazer, e a gente espera, ao longo desse tempo aí, tirar essas dúvidas, tirar esses entendimentos, esclarecer e, quem sabe, atuarmos juntos nessa frente que é super importante para o desenvolvimento, né, do nosso ecossistema, especialmente aqui da cidade de Salvador, do ponto de vista ali de fortalecimento do ecossistema de startups. Eu queria agradecer o espaço, né, da CECIS e parabenizar aí pela iniciativa de mais um seminário, Salvador Cidade Inovadora, um evento já consolidado no calendário soteropolitano, sempre com muito conteúdo bacana, trazendo boas tendências, bons cases, e certamente o dia de hoje, né, o ano desafiador de 2020 não deixou para trás, e a CECIS, junto com todos os parceiros que estão na organização, inovou e está trazendo aí conteúdo rico para todo mundo que está em casa, ou até mesmo no trabalho, né, alguns já estão aí trabalhando nos seus escritórios, mas quem está no home office também, podendo acompanhar esses conteúdos direto de casa. Então, parabéns a CECIS, parabéns aí por mais um seminário. Agradecer e começar aqui, vou começar a apresentação falando um pouquinho do cenário, né, de investimento, trazendo alguns números, trazendo algumas possibilidades para quem está nos ouvindo, e na sequência eu vou apresentar aqui os nossos convidados que vão apresentar também, e obviamente é um papo super descontraído, de grandes parceiros e amigos ali, com algumas histórias boas para contar, e certamente teremos muito papo para fazer aqui com todos vocês que nos ouvem, né, e que a gente espera aí uma série de boas perguntas e respostas ali daqui por diante. Eu vou compartilhar minha tela para vocês, espero que vocês estejam já vendo, acho que sim. Bom, nós, o Grupo Rede Mais, nós somos uma aceleradora de negócios, né? Temos aí 5 anos de atuação, já impactamos mais de 7 mil empreendedores, já fizemos mais de 25 projetos de inovação corporativa, temos aproximadamente 300 mentores na nossa base de todo o país, investimos aí junto com o Grupo Anjos do Brasil em 4 startups aqui em Salvador, mais de 150 projetos acelerados também de todo o país,
e mais de 50 clientes e parceiros atingindo. Então, esse é o impacto causado aí pelo Grupo Rede Mais ao longo desse período. A gente atua basicamente em 4 blocos, né? Inovação aberta, educação empreendedora, conexão entre ecossistemas e suporte a startups. Então, dentro de cada bloco de serviços, temos alguns produtos, né, algumas formas de atuação para ajudar, né, empresas, organizações públicas, entidades empresariais, entidades de forma geral e universidades a inovarem e se conectarem com o mundo do empreendedorismo e inovação e, obviamente, lidar ali com aquele que é o nosso usuário final, né, nosso beneficiário direto, que são os empreendedores, especialmente os empreendedores inovadores com suporte de startups. Nós também temos aí alguns espaços de trabalho, alguns escritórios de coworking, e será um prazer recebê-los também nos nossos espaços, na medida que a gente consegue retomar a nossa economia. Então, isso é um pouco da Rede Mais, um pouco da nossa história, para quem não conhece, para entender um pouquinho o nosso background e me apresentar rapidamente, né? Eu estou aí há 17 anos trabalhando com empreendedorismo e inovação, desde o período universitário, e na sequência aí trabalhei com grandes corporações, fui empreendedor em segmentos tradicionais, fui um líder dentro do segmento de empreendedorismo jovem, né, como presidente da Confederação Nacional de Jovens Empresários, na Junior Achievement, né, no CRA, e desde 2014 aí atuando e liderando o Grupo Rede Mais, iniciativas de empreendedorismo e inovação. Então, uma estrada aí bastante intensa e larga no fomento ao empreendedorismo, né, no trabalho com inovação. Fui também o líder da Anjos do Brasil aqui na Bahia e sou o diretor, um dos diretores locais do Founder Institute, que é uma das principais aceleradoras do mundo, né, a maior aceleradora pre-seed do mundo, que a gente já está aqui na terceira turma em Salvador. Então, um pouco da minha história para vocês conhecerem mais, né, entenderem da onde vem esse histórico aqui de conexão com as startups e também com investimento. E para começar, gente, para quem não conhece, né, e quem está empreendendo, quem está buscando, né, esse caminho do empreendedorismo, especialmente o empreendedorismo inovador e que está cheio de dúvidas, né, como começar, como levantar, como fazer acontecer, acho que todo mundo sabe que a gente precisa, para rodar um negócio, a gente precisa levantar dinheiro, né? Você não começa um negócio sem levantar dinheiro, e tem algumas formas de você fazer isso. A primeira delas é fundos pessoais, você tirar das suas poupanças, né, a grana que você precisa para começar um negócio. Tem o Triple F, né, que é você buscar aí amigos, familiares, né, e parceiros, né, o negócio do FUS, né, que são os tolos, para rodar seus negócios. Você pode buscar crédito pessoal em empréstimos, a gente não recomenda muito isso dentro do cenário de inovação, mas até porque o crédito no Brasil é muito caro e exige uma série de garantias, mas é sempre uma possibilidade. As universidades e órgãos de fomento ajudam com algumas iniciativas ali, inclusive a fundos perdidos, né, para quem está começando, quem está no período ainda universitário especialmente. Existem incentivos e fundos do governo que trazem benefícios fiscais, que trazem iniciativas aí que ajudam no processo de início de um negócio, né? Financiamento coletivo, que é o crowdfunding, ou equity crowdfunding, né, que é a famosa vaquinha virtual, vaquinha para levantar grana para você começar um negócio, um produto, ou lançar ele no mercado. É uma forma bastante consolidada e regulamentada atualmente. Os investidores anjos, que a gente vai se ater um pouquinho mais hoje, né, entender um pouco mais como está esse mercado, como é que funciona. São os primeiros investidores privados, pessoa física, né, dentro de um processo estruturado de capital empreendedor. O Venture Capital, que normalmente aí já são, normalmente não, já são estruturas jurídicas, já são grupo de investidores ou fundos, né, que investem em startups. Investimento corporativo direto, a gente vai contar um case bem bacana aí junto com o Diego, né, de uma empresa investindo em startups. Fusões e aquisições é sempre uma forma de você levantar capital. O IPO, né, que você está listado na Bolsa de Valores, então são aí todas as fontes de capital previstas para quem está começando um negócio, né, e claro que isso vai para cada fase, para cada momento, para cada segmento. Não existe uma receita certa, né, nem existe
uma resposta adequada, depende muito do momento do setor e do seu negócio. Mas a gente vai focar aqui naqueles, falando aqui de inovação, na sala lucro, né, e falando do ecossistema de startups, vamos focar em três áreas, em três momentos, né, de estágio de investimento que são mais adequadas, né, para as startups em estágio, especialmente inicial. Então, a gente tem aí quem está na fase de validação e MVP, né, que é o mínimo produto viável, normalmente se é investido aí de 100 a 400 mil reais, você abre aí de participação de 5 a 15%, com o valuation estimado aí de 1 a 4 milhões. Esse modelo é feito através de mútuo, né, que é um contrato de dívida conversível em equity, e normalmente ali você tem os amigos, investidores anjos, as aceleradoras também, né, que são entidades aí que normalmente colocam grana, além de know-how, além de estrutura para o negócio, o objetivo é validar, né, se esse negócio fica em pé, se ele terá adesão no mercado. Na sequência, tem o que a gente chama de investimento seed, né, que busca colocar um negócio no mercado, né, testar essas hipóteses, né, e fazer os primeiros crescimentos, né. Então, normalmente, investimento de 400 mil a 2 milhões de reais, tem de 10 a 20% de participação. Valuation aí, claro que isso varia muito, né? Isso varia muito de fundo para fundo, mas em geral de 4 a 10 milhões. E aí você já tem grupos de anjos, micro VC, super anjos, fundo seed, né? E aí o objetivo aí é validar se esse negócio é super escalável, se ele pode ser muito rentável. Na sequência, você tem a rodada Series A, que já é para a estruturação da empresa, nos processos, contratação de profissionais, o investimento aí já passa da casa de 2 milhões, a participação já é um pouco maior, assim como o valuation, e o objetivo é tracionar efetivamente, né? E dado esse contexto, como é que está isso no Brasil? Como é que está esse volume, né? A gente tem os estudos aí feitos pela Distrito, né, que é uma entidade paulista, que tem aí alguns estudos muito bacanas sobre o mercado de investimentos em startups, em dezembro do ano passado. Em 2019, a gente teve recorde, né, de investimento, foram 2,7 bilhões de dólares em investimento em startups brasileiras, né, ou seja, aumentou quase 200% em relação a 2017, um aumento absurdo, 80% em relação a 2018. E se a gente olha esse volume de investimento ao longo do ano de 2019, foram 260 deals, né, 260 investimentos realizados ao longo de 2019, e vocês percebem aqui que eles quase constante, né, todos os meses você tem ali praticamente a mesma quantidade de investimentos sendo realizados, com um upside aqui em 2019, em outubro, né, foi um ano de bastante investimento. Então, o mercado está bastante consistente, o mercado brasileiro é o mais relevante da América Latina, do ponto de vista de capital empreendedor, de venture capital, né, 56% das negociações de 2018 na América Latina realizaram no Brasil, e está em franco crescimento, a gente tem crescido aí em todas as fases do capital empreendedor, a gente tem mais fundos, mais negócios sendo girados, e muita gente aí disposta, e muita liquidez também no mercado, né? E aí a gente se pergunta, poxa, e a pandemia, né? O que é que isso afetou? A gente participa de uma série de fóruns em ambientes de troca entre investidores dos mais diversos perfis, investidores mais estruturados ou também investidores anjos, na pessoa física ali em fase inicial, e a gente troca muita informação sobre isso. A gente entende que na pandemia, claro, a gente fica um pouco mais conservador do ponto de vista de valuation, né, nos valores que a gente coloca no mercado, entendendo um pouco mais onde escolher esses investimentos, e a gente percebe um pouco mais de conservadorismo no momento do investimento anjo, né? Aquelas pessoas físicas que estão investindo, elas ficam um pouco mais seletivas, mas os fundos que já estavam capitalizados, já tinham investido, eles seguem a pleno vapor, né, investindo bastante, e só nesse mês de julho, que acabou recentemente, né, mais de 560 milhões de reais foram investidos no meio da pandemia, né, com 30 investimentos de startups, além de 20 operações de fusões e aquisições, né? Sendo que desses 38 dessas startups,
levantaram mais de 10 milhões de reais. Ou seja, o mercado está aquecido. Claro que isso acontece majoritariamente em São Paulo, né? Muita coisa acontecendo também em outros estados do Sul e do Sudeste, né? Infelizmente ainda não está tão aquecido nos outros estados, mas aqui na Bahia a gente teve bons cases, né, de investimento nesse ano 2020. Tem aí o case da Sanac, que levantou uma série B muito relevante, o caso do Antecipa, que foi investido pela XP, a Agilize também teve um bom investimento, e alguns outros investimentos que aconteceram. Rafael vai contar também alguns deles aí que ele tem envolvido, e mostra que aqui está acontecendo muita coisa também, tá? Mas a massa desse recurso ainda acontece no Sul e Sudeste, e a gente quer mudar essa lógica, né, e atuar e melhorar esse segmento aqui no Brasil. Mas a gente falou bastante de investimento anjo, mas o que é isso, né? São pessoas físicas que investem ali de 5 a 10% do seu patrimônio em startups, e o grande diferencial é que, além de botar grana, eles atuam ali como mentor, trazendo seu network, trazendo sua experiência profissional, né, seu conhecimento técnico, o que a gente chama de dinheiro inteligente, o smart money, né? E o total para o negócio ali vai, né, por investidor, vai de 20 a 100 mil reais. O investimento é para desenvolvimento no negócio, né, totalmente cash in, e esses investimentos normalmente acontecem em grupo, né, com um líder. A gente vai explicar um pouco mais disso também. Aqui a gente sempre trabalhou com investimento em grupo, sempre tendo um líder acompanhando mais de perto isso. Quais são os negócios mais desejados pelos investidores aí na pesquisa da Anjo do Brasil? A gente tem aí 83% buscando B2B, 61% no B2C, 54% no B2B2C, né? A gente percebe ali uma adesão menor no B2D, né, vendendo para governo. E os setores mais investidos aí nesse ano 2018 foram fintech, na parte de software, né, TIC mesmo, health tech, saúde, educação e serviços para empresas, né, especialmente aí na área de recursos humanos. Então, onde esteve mais aquecido e ainda está mais aquecido nesse momento. A gente participa, né, especialmente eu e Rafael, de um grupo aí que tem mais de 19 redes de investidores anjos atuando em parceria e uma série de outros fundos, né? Nessa rede, mais de 251 startups foram investidas nesse grupo, né? E 87% acabam investindo na fase ali de quem está conquistando os primeiros clientes e obtendo atração. E por rede ali, normalmente ali é de 400 a 800 mil reais de investimento por investidor em torno de 36 mil reais. Então, alguns números desse grupo que a gente atua, que tem aí uma conexão aí com o pessoal do Júpiter, né? E nessa pesquisa que foi feita, que a gente participou, a gente percebe aí a liquidez, né? Pô, tem dinheiro para investir em uma startup? Sim, tem sim. E a gente tem aí em cada momento da sua startup, você tem aqui os números de players, né, atingidos, e os tickets médios de investimento. Ou seja, a gente tem aí mais de 4 bilhões, né, de reais ali prontos para serem investidos em startups com fundos ali que já estão capitalizados para isso. Então, muita coisa vai acontecer, está acontecendo, vai acontecer em 2020 e adiante. Então, é um ponto aí para todo mundo ficar ligado, né? E a gente, pô, vamos trazer um case prático, vamos entender um pouquinho como é que funciona isso na prática. Acho que todo mundo conhece o Buscapé, um dos primeiros buscadores e comparadores de preços, né, do Brasil, fundado em 99, e ele foi o primeiro case que venceu todas as etapas ali no Brasil, né, do ciclo de capital de risco, né, teve o investidor anjo, teve o seed, teve o série A, B, teve um exit, né, fez uma venda com mais de 342 milhões de dólares, quase um bilhão de reais à época, e então é um bom case ali de que você consegue cumprir todo aquele ciclo desejado, né, no processo aí de venture capital, né. Quais são os desafios, gente? Quais são os desafios que a gente entende ali, especialmente no investimento anjo, né? O volume ainda é muito baixo, apesar de uma série de números aí que mostram o crescimento
acelerado desse segmento e interesse das pessoas em fazer investimento em startups é apenas 1,2% do que é investido em startups nos Estados Unidos, né? Ou seja, a gente temos muito para crescer, ainda tem alguns desafios de proteção ao investidor privado, pessoa física, né? Pela regulamentação ainda imprecisa, apesar de existir, ela não protege 100% um investidor anjo, e também do ponto de vista de incentivo tributário, são pontos aí que merecem uma atenção maior, e isso está sendo trabalhado. E muito se pergunta, né, as startups e também os investidores, poxa, como é que eu valoro o meu negócio? Como é que eu faço valuation? Como é que eu sei dizer quanto vale isso, né? Então, tem a série de métodos, uma série de possibilidades para avaliar isso, né? Para entrar no novo sócio, determinar o retorno esperado. Mas, basicamente, traz uma boa prática, que é uma fórmula matemática super simples, né? Que você entender qual é o volume de investimento que faz sentido, ou seja, quanto você precisa de dinheiro, qual o percentual que você está disposto a abrir, e, a partir disso, você calcula o valuation e você faz uma série de comparáveis desse valuation com empresas do mesmo segmento, empresas no mesmo momento, territorialmente falando, né, olhando Brasil, olhando Bahia, né, para você entender se o seu valuation está aderente ou não com as condições de mercado. E na ótica do investidor, gente, um investidor anjo, ele aposta ali em ter de 10 a 30 vezes o retorno sobre investimento de 7 a 10 anos, né? Claro que tem alguns investidores que têm outras teses, que buscam um exit mais cedo e, com isso, aceitam um retorno menor, mas aí está falando de uma taxa interna de retorno de aproximadamente 40%. Então, essa ótica do investidor é um risco altíssimo, né? Apenas 10% das startups elas conseguem seguir em frente, né, ter sucesso. E menos de 10% conseguem efetivamente dar retorno para os investidores. Então, eles precisam ter um retorno muito alto em algumas poucas para conseguir compensar as perdas que acontecem disso, né, que acontecem nesse processo. E, claro, quanto melhor for o dedo para escolher os investimentos, escolher os empreendedores, melhor o sucesso do investidor. E, por isso, atuar em grupo, atuar junto com pessoas mais experientes ajuda a mitigar o risco de fazer investimentos em startups. Já no fundo de Venture Capital, que investe ali no Seed, né, e Series A, normalmente se busca aí um retorno de 4 a 10 vezes o investimento em 5 a 8 anos, com uma taxa interna de retorno aí de 30% ao ano, né? Então, essa é a lógica. Ele já pega as startups mais consolidadas, já se provaram, o risco já é um pouco menor, por isso que o retorno esperado é um pouco menor, mas ainda assim tem um altíssimo risco, né? Mas, Rodrigo, na prática, né, como é esses valuations em cada um dos estágios, né? Se a gente tivesse aí que pegar uma régua padrão do mercado, né? Se você tem uma ideia, um plano de negócios atraente, realmente muito bom, o valor do seu mercado ali, o valor do seu negócio vai estar ali mais ou menos de 250, 500 mil reais. Se além disso você tem um time de gestão muito bom para executar essa ideia, você tem aí até 1 milhão. Se você já tem um MVP ou um produto final, seu valuation pode chegar até 2 milhões. Se, além disso, você tem bons parceiros, uma base de clientes, você tem um time muito claro para isso, você pode chegar até 5 milhões, tá? E aí, claro, acima de 5 milhões, se você tem sinais claros, né, de crescimento de receita e um caminho aí para uma boa lucratividade e exit. Para quem quiser conhecer um pouquinho mais sobre isso, Rafa certamente vai dar algumas dicas, né? E Diego também aqui nessa divisão aí de participação de startup, mas tem esse livro muito bacana aí que ajuda nesse processo. E na prática, gente, como é que se obtém, né, o investimento? Primeiro, definir um alvo, né? Quanto eu quero, quando eu quero, para que eu quero, né? Isso é muito importante. Segundo, começar antes de precisar. Tem muita gente que só começa a captar recursos quando o dinheiro já acabou e aí o bicho está pegando. Então, comece a buscar a grana de 3 a 12 meses antes de precisar. Faça o dever de casa, né? Organize a sua estrutura, organize a sua startup, entenda, se prepare para isso, organize o seu cap table, organize a sua estrutura acionária para você ficar atraente para os investidores, avalie cenário e concorrentes, né? Como é que é o valuation, como é que está o posicionamento deles para vocês estarem competitivos e serem bons
bons leads ali, boas oportunidades de investimento à luz dos bons empreendedores. É um processo de escolha, você, à medida que você também é escolhido, você escolhe os melhores investidores para procurar, e isso é muito importante, né, para você interagir, ter bons investidores que agreguem valor de fato ao negócio e ao seu crescimento. Construa rede de relacionamento, busque introduções que façam diferença, né, para você chegar mais rápido ao investimento. Mantenha suas métricas, né, dos seus negócios em dia, faça updates, faça atualizações com os seus potenciais investidores para que eles se mantenham interessados no seu negócio. Planeje o round seguinte, né, e a oportunidade de saída para os investidores. Então, se organize olhando para frente, né, e se estruture aí para o fundraising, né, um bom pitch deck, a gente vai falar um pouco disso também, os documentos jurídicos, documentos contábeis financeiros, modelo de negócio, modelo de expansão, como é que você ganha dinheiro, como é que você vai crescer, quanto você espera retornar de investimento, um orçamento que seja realista. Então, se você tem todos esse checklist aqui, você fica muito mais apto a receber investimento. E aí, para quem quiser saber mais, né, sobre pitch deck, capital empreendedor, a gente vai, em breve, aí, lançar um curso, né, de capital empreendedor e de pitch, né, para quem quiser conhecer mais, né, o Grupo Rede Mais vai estar aí. Então, tem esse link, bit.ly/av_capital-empreendedor, ou usar aí o QR Code na tela para vocês, startups, aí, conhecerem um pouquinho mais disso. Então, era isso que eu tinha para apresentar. Quem quiser conhecer mais do que a gente faz aí de suporte às startups, e também quem quiser investir em startups e quiser se conectar com a gente, né? A gente aí junto com o Rafa estamos fazendo um movimento bacana nessa linha. Então, é só estar nos acompanhando aí nas redes sociais para entender. E o objetivo aqui, gente, é fazer uma fala mais rápida para a gente ouvir os nossos especialistas, né? E trazer as experiências práticas, né? Primeiro, de quem faz muito investimento, e na sequência aí de alguém que cumpriu um ciclo bacana e fez um exit, né? Um empreendedor nota 10 aí, que é o Diego, para falar. Então, eu queria convidar aqui agora Rafael Barbosa para se apresentar aqui, contar um pouquinho aí dos acertos, né? E também dos erros, né? Da perspectiva, na ótica de um investidor qualificado, de um investidor experiente e que vem tendo resultados muito interessantes, muito positivos, através de sua atuação como investidor pessoa física, mas também através de grupos aí que Rafa tem puxado. Como é que eu coloco aqui o Rafael aqui para apresentar? Karina, consegue puxar aqui? Bom, a gente está aqui esperando aqui, né, o Rafael ser liberado aqui na tela para entrar e falar. Enquanto isso, quem quiser colocar perguntas aí, né, vamos administrando as perguntas e a resposta ao longo do tempo. Rafa, bem-vindo. Estamos aqui todos ouvidos aí para suas boas histórias de investimento. Boa tarde. Primeiro, eu queria agradecer o convite do Paulino e da Cecista, hein? Muito bom ver a Prefeitura de Salvador fazendo um trabalho focado na inovação, empreendedorismo. A gente que atua no dia a dia aí fica feliz com iniciativas como essa. Não tenho uma apresentação, na verdade eu vou falar um pouquinho da minha história rapidamente, do que a gente está fazendo e tentar demonstrar aí nas perguntas e nas respostas a maneira que eu tenho pensado nos investimentos e feito os investimentos, e principalmente uma configuração de um grupo que se montou de investidores, pessoas físicas, que tem feito investimentos com regularidade e velocidade que às vezes até me assusta.
Então, eu vou contar um pouquinho dessas histórias. Eu sou Rafael Barbosa, né? Sou sócio de um grupo que atua na economia tradicional, é um grupo chamado RB3, Participações. A gente tem indústria, transportes, alguma coisa de mineração. É um grupo que tem 41 anos de vida. Foi fundado pelos meus pais. E desde cedo também eu venho empreendendo em conjunto com eles ou de maneira separada. E a gente atua, além dessa nessa área de indústria, eu atuei muito na área de energias renováveis. Desde 2010 que eu atuo nessa área, a gente construiu parques eólicos e solares aí no Brasil e na América do Sul. E aí, de uma experiência de uma venda, um exit dessa empresa, com algum capital acumulado, eu decidi atuar mais na área de investimentos em startups. Eu estava vendo os números aqui rapidamente, a gente já investiu em 8 startups, a gente já movimentou, não foi investimento só nosso, né? Tem outros com investidores, a gente já movimentou mais de 5 milhões de reais em investimento direto em startups, ou seja, investimento nosso ou de parceiros ou rodadas subsequentes. E isso é uma diversificação do pouco que a gente vem fazendo na indústria, e vendo também que o negócio de inovação é negócio do futuro. Então, hoje, basicamente, desde 2017, a gente vem fazendo esse tipo de investimentos, focado sempre. A minha tese é um pouquinho diferente do que o Paulinho apresentou aí. A gente busca investimentos de até 300 mil reais, que o foco seja um exit em 2 e no máximo 3 anos. Esse é o nosso, é a nossa meta, e tem funcionado. Ou um próprio caso é a ConstCode, que é uma startup que o Diego vai apresentar depois. A gente investiu na startup em 2018, e saímos no começo desse ano. Durante a pandemia foi finalizado o processo de saída dos anjos. Então, eu lidero um grupo que são 30 investidores na área, investidores de pessoa física, né, que em conjunto fazem investimentos individuais nas startups. O que tem acontecido no cenário, no último, com o cenário do Covid, nos últimos meses, é uma aceleração da procura de investimento por parte dos investidores pessoa física, principalmente com a queda da Selic. Hoje, dinheiro no banco ele rende muito pouco. Eu brinco com minha família aqui, a nossa inflação não é a inflação que é divulgada pelo governo. A nossa inflação ela é mais alta porque a conta de energia aumenta, a escola de menino aumenta muito mais do que a inflação. E os nossos custos de vida têm aumentado mais do que a inflação divulgada pelo governo. Então, você deixar dinheiro no banco parado hoje, você está perdendo dinheiro todo ano. Então, com isso, a gente resolveu diversificar um pouco e buscar investimentos que tenham um retorno no médio prazo e retornos acima dessa taxa Selic atual. Aconteceu com a ConstCode. Com a ConstCode, a gente teve um retorno de 8 vezes investir em 2 anos. A nossa meta sempre é buscar 10 vezes o que a gente investiu nesse período de até 2 anos. A ConstCode ficou um pouco abaixo, mas um case de sucesso. E foi a primeira saída desse grupo liderado por mim, e que foi um caso de muito sucesso. A gente teve uma integração muito boa com a startup. Então, ratificando o que o Paulilo disse, a escolha do investidor anjo ele tem que ser muito baseada numa escolha de relacionamento, porque basicamente você vai passar ali 2, 3, 4, 5 anos junto com aquele investidor. Então, o caso da ConstCode e também das outras, todos investidos, empresas investidas pela gente, a gente tenta criar uma relação de muita proximidade, que acaba virando uma amizade também. E de estar apoiando não só com aquele investimento de capital. A gente investe muito tempo nas startups também,
abrindo conexões, orientando, trazendo um pouco da nossa expertise de negócio para dentro do negócio da startup. E isso tem se mostrado fundamental no crescimento e no amadurecimento dos empreendedores. Com toda startup que a gente ficou muito próximo, a gente teve um bom resultado, um bom crescimento, e startups que a gente ficou um pouco mais distante, que a gente não acompanhou tão de perto, a gente não vê o resultado da mesma forma. Então, quando o Paulinho fala de escolher bem o investidor anjo, e no meu caso, como investidor, eu gosto de escolher bem o empreendedor. Eu hoje basicamente avalio o empreendedor, não o negócio. O negócio muda muito, ele vai pivotar, ele vai mudar nesses 2, 3, 4 anos que a gente ficar junto. As condições, a vida muda, né? E o negócio tem que mudar também. Então, a gente busca sempre o olhar do empreendedor, entender essa pessoa, entender o time, saber se ela vai ser uma pessoa agregadora, saber se ela vai conseguir ser um bom líder para esse time. É o fundamental. E hoje a gente olha isso mais do que até o próprio negócio. Claro que a gente avalia o mercado, avalia a solução, a dor que essa solução tá resolvendo, mas o relacionamento com o empreendedor é o que mais conta. Então, basicamente, hoje a gente tem um funil de startups entrando. E a gente passa 3, 4, 5 meses conhecendo o empreendedor, e depois de conhecer e validar e todas essas premissas que coloquei anteriormente, isso é levado para um grupo de investidores, hoje são 30, e esse investimento é fechado rapidamente de avaliação. Então, foi uma metodologia que a gente criou e tem funcionado. Os dois negócios que a gente investiu durante a pandemia, a gente fez esse trabalho anterior de conhecer os empreendedores, 3 meses, às vezes, 3, 4 meses, entender quem são as pessoas que vão fazer parte do time, mas o processo de decisão e de investimento em si, após esse estudo, esse conhecimento, né, essa aproximação, aconteceu em 2 dias. A se fechar o montante do investimento. Então, nesse momento agora, a questão do foco que foi dado em soluções tecnológicas no momento da Covid, tanto questão de deliveries, questões de trabalho remoto, outras dores que surgiram e ficaram mais, na verdade, existiam, mas ficaram mais evidenciadas durante a pandemia. Deu um foco muito grande para soluções digitais e as startups em si, e facilitou um pouco a questão do investimento. Eu concordo com o Paulilo que os investidores ficaram mais criteriosos, mas o volume de dinheiro também disponível para esse negócio, ele ficou maior. Hoje, muita gente está querendo ver múltiplos de 10, de 12, 15 vezes, buscando esses investimentos em startup. Então, eu vejo um cenário positivo para os próximos meses, e principalmente para os próximos anos, porque o investidor, se acostumando a entender como funciona o mercado de startups, ele fica mais fácil ele tomar a decisão. E esse é um exemplo quando eu falo que um investimento está sendo fechado em 2 dias. Antigamente, o cara queria entender, esmiuçar, perguntava se tinha patente, perguntava se ninguém ia copiar, e hoje esse grupo de investidores já tá mais preparado e já entende o modelo de negócio e como funciona o ecossistema de startup. Então, a decisão é tomada de uma maneira mais rápida. E outra coisa que virou cool, né? Virou muito legal, virou sensação você investir em startup. Todo mundo quer dizer que ah, tem startupzinha, tem X, eu fiz. Então, virou um negócio que caiu no gosto do empresário, ou até do profissional autônomo. A maioria dos nossos investidores são profissionais autônomos, advogados, engenheiros, médicos, dentistas.
funcionários públicos também têm buscado isso como uma forma diversificação de investimento. Então, facilitou, ao meu ver, o acesso a esse capital de anjo, que é um capital muito mais descomplicado do que qualquer outro tipo de capital que foi apresentado por Paulo Lilo aí. A relação é muito leve. O anjo, ele normalmente, ele não cobra tanto, ele não está tão no pé, e deixa o empreendedor desenvolver um trabalho de maneira mais tranquila. O nosso grupo tem uma particularidade de ser um grupo de investidores que participa muito por ser smart money. São caras que são do mercado, que conhecem pessoas, conectam as startups com essas pessoas e, por isso, acabam participando de uma maneira mais ativa. Mas a cobrança é mais leve, a interação é mais leve do que com um venture capital ou qualquer outro tipo de forma de financiamento. Então, acho que também, para a cabeça do empreendedor, ele fica mais tranquilo de poder desenvolver o plano de negócio. É basicamente um panorama do que a gente está fazendo. A tese da gente é investir de 150 até 300 mil reais por 10% do negócio. O que varia aí, nesse caso, é o valuation que a gente faz. Acima disso, a gente acha que não é interessante o investimento, porque a gente pretende ter uma quantidade de investimentos onde você não coloca todos os ovos numa cesta só. Mas, então, se vocês tiverem ideias e negócios para propor para esse grupo, eu vou deixar depois o contato. O próprio Paulo Lilo também está participando de maneira ativa com a gente, e o Paulo Lilo da Rede Mais, de forma ativa com a gente nesse processo. E volto a dizer, na pandemia a gente fez dois investimentos e fizemos um exit. Além disso, aconteceram três investimentos de empresas que são investidas pela gente, como os Anjo, que receberam investimentos de empresas seed, de fundos seeds ou de fundos de venture capital durante a pandemia. Então, o dinheiro está circulando, existe uma disponibilidade, uma liquidez grande no mundo, e uma parte disso está vindo, sim, para inovação, para startups, para apoio a novos negócios. Então, acho que afinar o discurso, achar o mercado, achar a solução e, principalmente, montar um bom time. Time é o número um que a gente olha, número dois é time, número três é time, depois vem a ideia, ou depois vem o mercado, e por último vem a ideia. A gente tem certeza que essa ideia vai mudar muito, e é por isso que a startup funciona, né, de maneira leve, né? Ela tem que testar, pivotar e testar novamente até achar a solução ideal. Então, time é o segredo. Essa questão de cap table é uma coisa interessante. Eu acho que você tem que sempre buscar parceiros, sócios que tenham relevância dentro do negócio, porque eles vão se dedicar da mesma maneira que você está se dedicando. A outra coisa que a gente olha também, não adianta ter um sócio com 90% e outro com 10%. A gente sabe que a dedicação não vai ser a mesma de quem tem 10 e quem tem 90. Então, são alguns insights aí. Acho que durante o bate-papo e as perguntas, acho que o que o Paulinho vai fazer, que o próprio público vai fazer, a gente vai elucidando mais do cenário. Maravilha, Rafa. Obrigado. Show de bola. Acho que um excelente case a gente ver aqui, né, na Bahia as coisas acontecendo. São números impressionantes, né? Quase 6 milhões de reais investidos aí desde 2017, né? Final de 2017, ou seja, menos de 3 anos. E muitos bons resultados, muito, muito, muito case legal. Certamente aí a turma vai tirar mais dúvidas ao longo do processo. E para falar de cases, né, a gente trouxe um case super legal, que é o case da ConstruCode. Especial aí, que é o Diego. Que a gente pegou logo no iniciozinho lá, a Rede Mais acelerou, a gente investiu junto com a Anjo do Brasil, com o Rafa como líder, e se tornou aí um case bem legal, que ele vai contar toda essa história agora para vocês,
e trazer a perspectiva do empreendedor também, né? O que é que ele viveu, o que é que ele deu de mais relevante ali, e dica para quem está começando, para quem está buscando investimento. Bem-vindo, Diegão. Obrigado, Rodrigo. É um prazer estar aqui contando um pouquinho da nossa história, esse encontro dos três aqui. Isso é, para mim, um bate-papo como se estivesse na sala de casa, porque a gente tem uma afinidade muito boa e vem desenvolvendo um trabalho muito bacana aí ao longo desses anos. Então, eu fico muito honrado de estar participando e promovendo o trabalho que a gente, que essas feras aí fazem, né? Eu vou compartilhar a tela aqui para um storytelling narrado, na verdade. A proposta é contar um pouquinho da história do ConstruCode numa linha do tempo, explicando o que é que aconteceu e como cada um desses atores foi importante para a gente em cada fase, né? Para que isso, quem sabe, consiga inspirar ou ajudar ou elucidar alguém que está querendo entrar nessa jornada. Só um segundo. Conseguem ver a tela em full screen aí? Rodrigo e Rafa, me ajudem nisso. Dá para ver, sim. Perfeito, né? Falar um pouquinho de empreender, né? Eu acho que empreender nunca foi uma opção para mim. Isso sempre foi um desejo natural, um estímulo natural. Sou filho de empreendedores. Me apresentando, meu nome é Diego Mendes, eu tenho 35 anos, sou natural de uma pequena cidade de Jaguaquara, chamada Jaguaquara, uma cidade que não tem um prédio de mais de 5, 6 pavimentos, cidade muito pequena, e de lá nasce uma tecnologia, né, um software que faz gestão justamente de construção civil, que auxilia aí na construção de edificações. Então é um fato curioso, mas quando você precisa empreender, e eu falo precisa, não é quando você quer, nada te impede, né? Você acaba buscando ali ter ideias e ter panoramas que te mostrem um cenário. E quando a gente fala de investimento em startup, a gente tem que olhar também qual o passado das pessoas que estão ali na frente dessa startup, né? Será que eles já quebraram a cara? Às vezes já tentaram empreender antes? Será que eu não estou sendo uma cobaia por estar investindo nesse time? Será que esse time tem maturidade suficiente para superar as primeiras fases ali? O startupeiro, ele é bem resiliente, né? Porque eu costumo falar que é uma montanha-russa de emoções. Um dia você está feliz porque seu negócio está dando certo, você acredita fielmente nele, no outro dia você toma um balde de água fria. Então, esse equilíbrio emocional é muito importante, e ter parceiros que te auxiliem nisso é fundamental, né? Eu, desde o início, iniciei tentando empreender com o mesmo sócio. Então, o Leandro Mascarinhas é meu CTO na ConstruCode, né? E ele já vem comigo de várias empreitadas passadas. A gente sempre, que eu aparecia com uma ideia maluca, o Leandro estava junto, se empolgava, fazia acontecer. Então, isso nele é fantástico. E num evento que eu fui com o Rodrigo aqui em São Paulo, numa viagem que a gente fez, num case, me falaram o seguinte: que o principal motivo de rachaduras em negócios de startup era a desavença entre sócios. Isso me surpreendeu, né? Eu fiquei pensativo, porque eu falei, putz, eu tenho desavença com meu sócio, acho que vou ter para o resto da vida, só que a gente sabe lidar com isso, né? Então, não é uma desavença a ponto de romper um negócio. Então, você escolher bem as pessoas que vão estar com você nessa empreitada é fundamental, porque você precisa de segurança e muita autonomia para poder vender a tua ideia, para poder comprar algumas brigas e saber que a pessoa vai enfrentar aquilo e vai tomar como parte da missão dela também. Então, eu comecei com o Leandro, trazendo algumas ideias malucas. A ideia inicial era empreender mesmo, não sabia bem como, e criamos uma primeira empresa chamada Webdoor, que tratava de visibilidade na internet. Isso, há muitos anos atrás, a gente começando a empreender ali na área digital, em modelos digitais. A gente achava que ia ficar rico, que ia ganhar dinheiro pra caramba, né? Então, sempre teve essa ilusão, né? Empreender por dinheiro. O que é que eu tô buscando? Não tinha um objetivo maior, mas a gente achava que ia dar certo e investimos nosso tempo nisso, e a gente viu que não deu nada, não vingava a longo prazo. Por quê? Porque a gente não tinha maturidade suficiente. E aí, tentamos de novo, dessa vez com aplicativos, criando um aplicativo de gestão financeira, umas ideias malucas de ajudar adolescente a gerenciar dinheiro. Primeiro que adolescente nem tinha tanto dinheiro para estar gerenciando, eu não estava nem me preocupando de onde que eu ia tirar caixa para fazer esse negócio parar em pé, eu simplesmente queria empreender, né?
Mais uma vez a gente achou que ia ganhar muita grana e quebramos a cara aí de novo. E fomos para a terceira tentativa com uma nova aplicação, um sistema chamado Flap, de conexão entre pessoas desconhecidas para promover encontros, enfim, para tentar explorar um mercado não atingido. E, de novo, não deu certo e eu vi que eu estava fazendo alguma coisa errada, muito errada, porque o tempo passava e a gente não encontrava um norte ali, um motivo maior para estar nos guiando ali, para estar empreendendo. Eu já vinha com 3 fracassos, já estava iniciando uma segunda graduação, sem entender muito bem o que eu queria, e, por sinal, a segunda graduação era em engenharia civil. E aí vem a ideia, né? Comecei a pesquisar a respeito, e quando a gente olhava quais eram os problemas mais frequentes em projetos de construção, problemas de comunicação estavam com 70% de indicação. E aí eu continuei pesquisando, né? Quando você observava quais as habilidades necessárias e mais valorizadas para gerenciar projetos nas construtoras, nas organizações, comunicação com 58%. Estudando mais a fundo, principais deficiências do gerente de projeto, comunicação de novo. Eu falei, pô, tem alguma oportunidade aí. E quando você observava aqui qual era o meio de comunicação que eles utilizavam, estava lá o e-mail e o telefone como método para poder se gerenciar a obra e fazer todo o processo de logística de construção civil. Então, se você tem comunicação como um pilar de ineficiência numa cadeia que tem um mercado tão grande como construção civil, ficava ali aberto um oceano azul de oportunidades. Se a gente conseguisse desenvolver uma metodologia, uma ferramenta, uma tecnologia que melhorasse esse ato aí, esse ponto de comunicação, resolveria também o problema de um setor inteiro e a gente teria um negócio com valor. E aí eu começava a ver, e tudo que eu olhava parecia que me chamava, porque eu só via problema com projeto. Erros de projeto sendo noticiados, causando prejuízo para construtoras. Aqui em São Paulo, uma das principais avenidas teve um viaduto tombando. Então, o que eu não... E ninguém encontrava os projetos, né? Foram até atrás da viúva do engenheiro, o cara com 85 anos, tendo que responder por um viaduto que tombou quando ele tinha, que ele construiu quando ele tinha 30, né? Então, como que é absurdo a forma que a gente gerenciava isso? O projeto inicia ali em papel e depois vai parar numa mesa. E foi aí que eu encontrei um propósito. Falei, putz, então temos algo para poder trabalhar que não vai ser, o objetivo não é ganhar dinheiro. Vamos resolver esse problema. Só que para resolver problema, para se criar negócios, óbvio que se precisa de dinheiro. Não adianta se iludir que, seja via bootstrapping, seja via investimento anjo, você vai precisar de recurso para ranquear, né? Só que aí, nessa altura do campeonato, a gente já tinha uma vivência no empreendedorismo, não para saber como fazer dar certo, mas para saber como não errar de novo nos mesmos problemas. E eu já construí como se fosse uma anamnese do negócio com mais chance de dar certo, né? Então, a gente queria um SaaS, um software como serviço, eu queria cobrar mensalidade, não ficar dependendo do faturamento mês a mês, um B2B com ticket médio alto, porque é muito mais fácil caçar baleia do que caçar cardume, eu sempre falei isso, é mais fácil você gastar energia para pegar um big player e conseguir atender ele, ele financiar a tua operação no início, do que você ficar tentando pegar vários pequenos clientes ali, um LTV longo e previsível, né? A gente queria ter esse cliente com a gente por muito tempo, e eu queria saber calcular por quanto tempo esse cliente ficaria. Uma alta demanda de uso por dia, gerar o vício de uso, gerar uma empatia com quem está usando, e um UX focada na base da cadeia. O que eu via era que todo software de engenharia era focado em gerente de contrato, engenheiro, equipe de gestão, nenhum era focado no pedreiro, focado no, na equipe de campo, que estava ali lidando com aquela tecnologia sem ter nem preparo para estar lidando com ela, né? E hoje a gente está num país que tem 2 celulares por pessoa, então não tem motivo a não ser um preconceito de você dizer que encarregado, o mestre de obras, não vai saber usar um celular, usar uma tecnologia que foi desenvolvida para ele, né? E a cereja do bolo foram as múltiplas curvas de faturamento, e eu vou explicar isso daqui a pouco. Eu vendo para uma construtora que me contrata em mais obras e que contrata mais módulos. Então, a gente consegue ter um modelo de faturamento que ele se auto-vende sem aumentar meu CAC, né, meu custo de aquisição. Mas o que é que isso tem a ver com investimento, né? O tempo inteiro, a gente iniciou, desde a fase de ideia, buscando investimento, entendendo ecossistema, para poder viabilizar o negócio. Então, lá no início, em 2016, quando não existia negócio ainda, era só uma ideia, ganhamos, em primeiro lugar, o Prêmio Arlindo Fragoso,
um prêmio de iniciativa do CREA para estimular a inovação aí. Por meio de um evento que eu fui na Rede Mais, chamado Atire a Primeira Pedra, fomos convidados para participar de uma competição na Arena Fonte Nova, né? E a partir daí começamos a entender que a gente tinha de fato um produto interessante e eu entendi que eu tinha uma startup. Foi aí que conheci melhor o Rodrigo Paulillo, começamos a trabalhar junto com a Rede Mais, entramos aí num primeiro programa de aceleração, onde criamos ali um time para iniciar as operações. Posteriormente, precisávamos de um big player ali validando a nossa marca. Foi quando entrou Andrade Gutierrez, entramos em um programa de aceleração deles também, para poder entender o nosso product market fit, entender como que a gente ia para mercado. E aí as coisas começaram a acontecer de uma velocidade tão grande que, com a Rede Mais, encontramos os investidores. Um dos investidores e o líder de investimento é o Rafael Barbosa. E isso fez uma grande diferença, porque a gente formou um time que tinha vasta experiência ali no ramo. Então, o que eu não sabia, eu perguntava, o Rodrigo me ajudava, o Rafael me ajudava muito. Várias vezes o Rafael sentou para trabalhar com a gente como se fosse funcionário, né, Rafa? Então, isso acabou facilitando muito o trabalho no dia a dia. E essas duas fotos, para mim, têm um valor incrível, né? Um ano antes, em 2018, a gente indo como telespectador para o evento, comprando ingresso ali para entrar e tentando entender melhor esse ecossistema. E um ano depois, a gente como palestrante, como startup destaque aí no ecossistema, no cenário, dando palestra para 3 mil pessoas num ambiente totalmente disruptivo, onde as pessoas estavam buscando tecnologia e a tecnologia que estava sendo ofertada já era nossa. Então, como em um ano esse hiato é preenchido com um trabalho incrível, né, que foi feito para encontrar investimento. E toda vez que Rafael fala em investimento, ele fala em time, né? Então, eu acho isso fantástico. Nós montamos nosso time ConstruCode aí para ir para o mercado, encontramos pessoas incríveis aí para entrarem com a gente nessa nova jornada e a ideia de produto já estava construída, a gente precisava escalar. Então, levar a gestão digitalizada para um setor altamente analógico era o desafio, é esse o foco da ConstruCode e para isso a gente traçou um roadmap, né? Nesse roadmap, a gente iniciou ali nossos processos com a estruturação do negócio em 2018, já vimos de uma ideia, 2019, validação com a Andrade, e 2020, escala de mercado, que aí entra o exit junto com o grupo VedaCity. Então, de forma bem breve, se você observar a jornada, e o conselho que eu deixo para quem está se interessando por essa área é, analise de forma bem sincera e bem clara para que você precisa do investimento naquela fase. Porque cada fase exigiu um investimento de algum recurso e esse recurso é diretamente ligado ao tamanho do objetivo que você tem como negócio. Com a Rede Mais, a gente queria formalizar a empresa, validar o produto, preparar o negócio para ir para o mercado. Com a Andrade Gutierrez, queríamos entender melhor se o nosso produto estava pronto, se estava redondo e se ele estava pronto para ganhar em escala. E com a VedaCity agora, o nosso objetivo é estar pulverizando esse produto em toda a escala nacional. A gente até tem agora um início de trabalho fora do Brasil também, com obras na República Dominicana e piloto em Portugal. Então, é um processo de escala que a gente precisava de um player forte para fazer pulverização. Então, a cada etapa da jornada, tem investidores que estão junto ali com você, que te mentorem, que te auxiliem nas conexões e na tomada de decisão é fundamental. Eu trouxe aqui um pouquinho do depoimento de duas pessoas que trabalham com o produto da gente em obras, né? Então, quando você sabe que o objetivo foi atingido, quando você sabe que esse casamento entre investidor, investido e mercado consumidor deu certo? Quando as opiniões falam por si só, né? Quando as pessoas da ponta, que eram os inatingíveis, os que não tinham capacidade para estar utilizando tecnologia, eles começam a dar depoimento dizendo que você facilita a vida no dia a dia deles. Então, eu trouxe um pouquinho aqui só para vocês entenderem como que tecnologia criada com uma estratégia clara de investimento chega na ponta de forma redonda. Pude ver no momento que nós mais precisávamos de um programa como esse. Que a gente ia para a obra, carregava dezenas de projetos, chegava lá para abrindo, o vento tirava, às vezes molhava, e agora não. Com o celular, com o custo code no celular,
gente consegue abrir, naquele mesmo momento, todos os projetos que a gente tem, que necessita naquele momento que a gente vai fazer a obra, ou que vai fiscalizar naquele momento, ou que a gente vai fazer com que seja realizado todo o projeto. Perfeito. O segundo vídeo não tá nem, não rodou aqui, mas a ideia era, com o feedback do canteiro de obra, nós entendemos o que nós construímos lá atrás, né? Então, um SaaS com pagamento recorrente mensal, um B2B com ticket médio que vai de R$1.000 a R$5.000 por mês, um LTV com tempo médio de obra aí de 18 meses, uma alta demanda de uso por dia, entre 82 mil pessoas acessando diariamente por obra, uma UX focada na base da cadeia, mais de 90% dos registros de usuários são de usuários de campo, então 90% das pessoas que utilizam o ConstruCode são mestres de obra, são encarregados, são equipes que estão ali dentro do, são equipes que estão dentro do canteiro de obra, né? E múltiplas curvas de faturamento, né? Como que eu falei que explicar isso? Quando eu comercializo o meu produto, eu comercializo com a construtora, ela aumenta a quantidade de obras com a plataforma, que aumenta o faturamento, e ela aumenta a quantidade de módulos por obra por construtora, que aumenta ainda mais o faturamento. Então, você cria um modelo interessante que vai te levar para as próximas fases de mercado. E é com isso que hoje a gente alcança aí mais de 500 obras digitalizadas, 50 mil projetos gerenciados, tenho na base da cadeia grandes nomes de construção civil hoje, estamos com 521 obras aqui no Brasil, uma obra na República Dominicana, uma em Portugal, e recentemente finalizamos aí o Exit com o grupo VedaCity, como o Rafael falou, dando uma devolutiva aí de 8x, um pouquinho mais que 8x em menos de 2 anos. Então, o propósito foi atingido. A gente queria criar um negócio que escalasse, que contasse com o apoio de investidores que estavam ali do lado da gente. Eu criei muito mais do que investidores. Tanto o Rodrigo quanto o Rafael são amigos pessoais meus, participam da minha vida, acompanham meu projeto de ponta a ponta, dentro ou fora, como investidor ou não. Uma brincadeira que eu faço com o Rafael direto é: independente do nome ou do papel que está assinado, você vai estar ali como investidor anjo, como parceiro, como mentor. O Rodrigo sempre me aconselha aí. Essa semana tem pouco mais de 30 dias que eu liguei para ele pedindo uma ajuda aí com a parte de estruturação de pitch ainda. Claro, é outro momento, é outro tipo de pitch, mas ainda assim precisamos melhorar nossa comunicação para poder estar levando tecnologia para o mercado de forma clara. Então, eu diria que uma frase que o Rafael fala, até para fechar: eu não invisto em negócio, eu invisto em pessoas. Eu não escolho investidores pelo dinheiro, eu escolho investidores pelas pessoas que elas são, né? Pelo que elas podem agregar para o negócio. E acho que o momento é bem favorável para cada dono de negócio, cada CEO, cada líder de startup, entender se necessariamente qual é o recurso ideal para ele. Se é só o money, se é o smart money, e como, qual que é o histórico desses investidores, né? O grupo de investimento que foi citado é um grupo que altamente desburocratizado, que me deu total liberdade para fazer meu trabalho, para desenvolver meus indicadores, e a palavra-chave é confiança, né? Criou-se um ambiente de confiança, um ambiente de gente boa que iria tratar o produto com responsabilidade. Então, acho que isso resume bem a trajetória da ConstruCode. Eu fico bem feliz de estar dividindo a mesa com esses dois aí. Ok? Muito obrigado. Obrigado, show de bola. Queria agradecer aí, eu acho que bonito de ver essa história, a história que certamente inspira todos os empreendedores aí em fase inicial, perceber ali que é um projeto acadêmico em menos de 4 anos, né? Se torna um exit em um projeto de uma grande empresa multinacional forte, né? E agregando valor em todas as pontas, resolvendo um problema real. Eu acho que é um grande case também de empreendedor apaixonado pelo problema, determinado. A gente pode dizer, né, Rafa, que aí que esse cara aí era designer, era desenvolvedor, era homem de negócios, era comercial, fazia um marketing, ou seja, é importante te ver também essa capacidade empreendedora e de multi habilidades. Isso faz muita diferença no processo aí de conquista do sucesso, né? Então, parabéns aí novamente pela trajetória e muito feliz de ter participado dela.
Bom, vamos abrir agora para perguntas, trazer aqui Rafael também aqui de volta, show de bola. É, tem uma pergunta aqui inicial, que é para a Rafa, da Cristiane, né? Ela pergunta, é comum grupos, né, de investimento, né, no caso, né, além do seu, trabalhar com isenção de impostos desde incentivo? Caso não, por qual motivo? Não entendi. Isenção de impostos, a gente, na verdade, acaba investindo na pessoa física. Eu brinquei que no êxito da ConstruCode, aí eu não consegui pagar o DARF no aplicativo do banco e ficou todo mundo me zoando. Nesse caso, o investimento foi feito e a gente pagou o ganho de capital em cima disso. A gente não teve nenhum tipo de isenção. É até uma falha que eu acho que existe, que impede demais de a gente investir mais, que eu acho que deveria ser que nem apartamento, vai, você vende um apartamento, teve o ganho de capital, mas você reinvestiu o dinheiro em outro apartamento, você não paga o ganho de capital, teria que ter alguma coisa assim, infelizmente não tem. Então, parte do dinheiro, 15% do que os investidores, no caso da ConstruCode, oferiram, era um dinheiro que poderia voltar para outras startups, a gente poderia reinvestir o dinheiro. Eu mesmo fiz praticamente quase todo o dinheiro que eu tirei, que a gente ganhou, que eu ganhei no ConstruCode, eu reinvesti em outras startups, e esses 15% ficaram aí para o governo, claro, tem que se pagar os impostos, mas eu acho que se você tivesse a possibilidade de reinvestir esse dinheiro, você não deveria pagar esse imposto, assim como acontece no apartamento. Você tem um apartamento, você vendeu, você compra outro mais caro e não paga um imposto sobre o que foi feito. Do lucro que você oferia no apartamento anterior. Então, eu não entendi a pergunta, acho que é isso. A gente não teve nenhum acesso a incentivo. E talvez ela esteja falando de questão de editais, de incentivo. Eu não entendi a pergunta, desculpa. Mas eu acho que respondi alguma coisa. Eu acho que é por aí mesmo. Acho que é por aí mesmo. Porque, infelizmente, a legislação brasileira não tem esse incentivo direto tributário. Como tem, por exemplo, nos Estados Unidos e outros países, né? Por ser um fomento à economia diretamente na veia, né? Um gerador de emprego real, um investimento anjo, deveria ter uma iniciativa mais clara aí de suporte para que pessoas físicas destinem aí montante para isso, né? Então, é um dever de casa aí que boa parte das entidades ali que estão ligadas ao segmento de venture capital no Brasil vem tentando, mas... infelizmente, esbarra sempre aí na nossa querida Receita Federal, né? Que está sempre buscando aí taxar a gente de todo jeito. Mas eu acho que era isso mesmo, Rafa, a pergunta dela. Estamos aí dispostos a responder um monte de perguntas, certamente tem algumas dúvidas para vocês, mas eu queria aproveitar esse momento aqui, nós três, né? Tem uma pergunta do Fabrício aqui. De que forma os empreendedores podem participar da seleção de investimento, né, do grupo de anjos? Como é que funciona, né? Só para deixar claro que a RB3 é empresa que eu sou sócio, mas esse investimento é feito na pessoa física, não tem nada a ver com a RB3. A RB3 tem as atividades dela de economia tradicional, né? E a gente acaba fazendo esse investimento na pessoa física. O que tem formado é um grupo de pessoas físicas, estamos em 30 pessoas, que avaliam isso individualmente. Normalmente, as startups têm enxergado via... Eu fazem contato comigo e eu analiso, trabalho muito eles antes de levar para o grupo, só depois que eu aprovo, que eu acho que o pessoal é o pessoal que a gente busca, que eu levo para esse grupo, e aí sim essa decisão é tomada muito rápida, depois que eu levo para o grupo. Podem anotar meu e-mail, rafael.barbosa@rb3participações.com.br, e manda esse e-mail. Às vezes eu não consigo, talvez você tenha que mandar um e-mail uma ou duas vezes, porque é muita coisa, às vezes a gente se passa. Assim. Mas o investimento basicamente vem em contato por mim, também pode utilizar o meu Instagram, eu nem sei qual é o meu Instagram, mas eu vou procurar aqui agora,
E eu acho que está com a RD Barbosa, desculpe, RD Barbosa. O pessoal tem entrado com lado isso, ouvia LinkedIn também. Então, esse canal ainda não existe um canal formal. É um trabalho que até eu e o Paulinho vamos fazer para frente. E também via Rede Mais, né, Paulinho? A Rede Mais ela tem uma maneira de fazer essa. Existe um canal no site da Rede Mais e normalmente eu e o Paulinho a gente vem conversando e quando chega pela Rede Mais a gente tem uma deferência porque a gente sabe que já teve um tratamento, já teve uma pré-análise aí e aí começa o trabalho que é um trabalho que eu faço mesmo, de conhecer o cara 2, 3, 4 meses até a gente tá mais próximo. E complementando aí a fala do Rafa, no site gruporedemais.com a gente tem esse formulário aí de startups, a gente tem fluxo contínuo, né? As pessoas podem sempre se inscrever e analisar, a gente passa por um primeiro diagnóstico, a gente bate um papo e à medida que a gente avança, né, seja com o programa de aceleração individualizado, mentoria, como por exemplo o Diego passou lá no início, ou diretamente para investimento, a gente coordena aí junto com o Rafa e outros investidores a formação do time. Isso é muito importante, né? A gente trabalha aí para trazer as pessoas certas, né? Não é o dinheiro pelo dinheiro, mas pessoas que efetivamente conseguem agregar valor. Então, por exemplo, no caso da ConstruCode, a gente priorizou, né, investidores que conhecessem do mercado de construção civil, né? No caso da QRPoint, gente do mercado de recursos humanos, né? No caso da Expert, a gente, né, trouxe pessoas do segmento ali de bares, restaurantes e cliente oculto e marketing, né? Rafa, nos investimentos que fez energia, trouxe a turma de energia. Então, a gente sempre vai trazendo a nossa rede de relacionamento investidores, empreendedores que conhecem do mercado e que sejam capazes ali de agregar muito valor, compondo um board e apoiando com dicas, com mentorias e abertura de mercado também para que isso aconteça. Então, com os contatos diretos através de Rafa e da Rede Mais, em breve aí, com a estruturação que a gente está fazendo ali para atacar em mercados, né, early stage, com essa premissa que a Rafa falou de investimento nesse range de 150 a 300 mil, olhando além do mercado da Bahia, vai ser mais direto também para a gente conseguir alavancar esses investimentos. Então, pergunta se tem expertise no segmento de healthcare. A gente não tem assim, né, tão específico assim, mas tem algumas startups que a gente olha que a gente acaba ajudando, né, Rafa? Nos investidores tem sim, médicos, tem pessoas que são donos de grupos focados para na área de medicina. A expertise, que é legal, tem claro, a gente tem o foco do pessoal que é da área, mas o nosso investidor, ele tem expertise em negócio, né? Ele tem expertise, no final, negócio é negócio. Né? Então, a ajuda aí, o Diego teve esse caso, a gente tem um investidor que é dentista, que deu vários insights para a ConstruCode, participou ativamente, o Marcos é um cara fenomenal, e assim, eu estava fazendo hoje uma conta, a gente está investindo, a gente investiu na Arin, tá? Que é uma startup liderada pela Cubus Tecnologia, que é um pessoal que vai revolucionar aí no mercado de Pix. O negócio está super quente e a gente está muito feliz com isso. A gente fechou o investimento, já está fechado, estamos lá dentro, fizemos inclusive o investimento no caixa, mas a gente está resolvendo como que vai ficar as participações dentro desse grupo. Estou priorizando para quem mais investiu comigo. E Marcos está em todas as startups que eu investi, cara. É um cara que eu não conhecia antes do investimento da ConstruCode. E ele tem vindo com a gente em todos os negócios. Tem outros parceiros, Anselmo, Pedro Marques. Tem uma turma que o próprio Rodrigo Barreto. É uma turma que está junto com a gente, assim, e ajuda muito. O cara está no dia a dia do negócio e tá participando. Tem o André Vicente, Felipe Vicente também, pode deixar, eu vou acabar esquecendo de falar de alguém, mas é uma turma que, pra você ter ideia, o último investimento a gente fechou em 38 minutos, abri, expus o negócio, só eu quero, fechamos as cotas e o negócio começou a rodar de uma maneira, numa velocidade muito grande. Então, assim, os investidores são pessoas de negócio, que entendem de negócio, que estão com um framework aí, para a startup, que está ajudando bastante. Tá?
Tá bem, bem azeitado essa máquina aí. Maravilha, maravilha. Bom, eu acho que a gente pode, né, já estamos caminhando aqui para o final em breve, né, mas temos aí alguns minutinhos ainda. Queria aproveitar para fazer uma pergunta aí para Diego, né? Dessa experiência louca que teve ali, né, de sair de Jaguaraquara para Salvador, de Salvador para São Paulo, né, São Paulo assumindo outras posições. Como foi essa transição, né, de mindset, de estrutura, de time, assim, como é que você se fortaleceu, né, como pessoa, como profissional para conseguir atingir os resultados? Eu acho que muito empreendedor acha que é só botar o dinheiro no bolso que isso se resolve, mas a gente precisa desconstruir que essa mágica não existe, né? Então, eu queria que você contasse um pouquinho disso também, porque muito do sucesso da empresa passa por essa dedicação mesmo. Rodrigo, eu acho que, assim como a ConstruCode foi uma startup, eu era a minha própria startup, né? O Diego, como empresário aí, sendo construído com as skills necessárias, foi acontecendo no tempo. Eu aprendo até hoje, eu aprendo bastante coisa aí com vocês, e quando não sei, eu falo que não sei. E acho que a simplicidade está aí. Saber dizer o que não sabe. Eu não estava preparado para alguns cargos, para algumas evoluções, só que eu estava me preparando muito rápido, eu me doei muito para isso. Quando eu entrei nesse projeto, eu entrei de cabeça. Eu acho que vocês são prova disso. Eu estava 24 horas por dia no negócio, então isso faz uma diferença grande, mas eu fui me construindo de lá para cá. Então, no primeiro momento, eu tinha uma maturidade muito limitada do que tenho hoje. Procuro estudar todos os dias, eu leio pra caramba, então é um hábito que se aflorou muito dentro de mim de lá para cá. Começar a ler mais, entender mais do meio. Lembro na primeira reunião que você me apresentou, Rafael, em São Paulo, que eu não sabia nem conversar os termos técnicos, porque eu não sabia os KPIs que eram necessários para poder demonstrar valor ali no produto. Então, de lá para cá, muita coisa mudou. Eu assumi, eu passei a direção da ConstruCode para CEO, que é a Luana, que está à frente desse processo. Depois disso, assumi posto de gerente executivo de novos negócios no grupo VedaCity. Continuo dando uma atenção à ConstruCode, claro, mas com um olhar diferente. O olhar agora é de buscar indicadores e entender quais são, como potencializá-los, mas não como operação mais, porque acho que a cadeira muda, o cenário muda, então você precisa se adaptar muito rápido. Eu acho que eu fui construído, eu venho sendo construído o tempo todo, né? Então isso facilita muito. E a todo momento eu peço ajuda, e vocês são prova de que a ajuda, ela está sempre disponível se você sabe cultivá-la ali, se sabe trazer para perto. Eu tenho pessoas muito boas perto de mim que me alavancam aí o tempo inteiro. Acho que isso que Diego comentou, ontem eu tive numa banca de um projeto chamado Capital Empreendedor do Sebrae Nacional, que a gente teve startups ali de 9 estados, né, do norte e nordeste brasileiro, né, e perguntaram, né, que é que a gente olha nos empreendedores para fazer investimento. Em um dos pontos que eu respondi é justamente da capacidade, né, do empreendedor, além de ser bom, né, de tecnicamente dominar o mercado e ser apaixonado, que eu acho que isso é um básico, né, entender do mercado, ser apaixonado pelo problema, ser dedicado para aquilo e ter um mínimo de talento, né, para resolver aquilo, ele ser capaz, ele ser humilde, né, para aprender e se reinventar, né, e se desenvolver ao longo do processo, e de ser coachable, né, de conseguir ser mentorado e mentorar, e trocar conhecimento, evoluir, e dar testa também, né, ou seja, ter essa capacidade, essa autoconfiança de se provar sempre, né, independente disso. Então, é uma característica que a gente viu no Diego logo de cara, lá atrás, e que se provou certo, e é uma coisa aí que tanto eu como o Rafa, a gente sempre olha, né, dos empreendedores, porque isso faz toda a diferença aí na condução do negócio daqui para frente. Então, acho que isso é um ponto legal aí de se trazer, e para quem é empreendedor, acho que se capacitar sempre, né, acho que buscar isso que o Diego fez, né, de buscar os termos, entender sobre processo de investimento, processo de aceleração, processo de crescimento, dominar, né, os gaps, né, que existem, seja no marketing, seja de venda, seja no financeiro, fazem todo sentido para isso. E aí a gente busca suporte para isso, né?
Eu queria tocar no assunto, Paulo, já que a gente está caminhando, porque acho que é importante deixar uma mensagem em relação à valuation, tá? Eu tenho me preocupado demais com as metodologias que as startups têm feito para apresentar esse valuation e tentar buscar o investimento, e estão fora de um cenário de uma maneira positiva e que dê uma velocidade nisso. O pessoal precisa parar e entender que o investidor que está do outro lado, ele não vai acreditar em PowerPoint e não vai fazer o investimento baseado em números que são irreais ou são muito inflados. Acho que tem que ter um cuidado com isso, quem está apresentando pitch, quem está apresentando esses negócios para o investimento, porque isso acaba... Eu hoje, quando eu vejo um negócio desse, eu já vejo que esse empreendedor não serve para mim. Então, eu queria fazer esse alerta, tá? Estava aqui nos meus montos ao dizer. E acho que Diego também está vendo muita startup pelo lado da VedaCity, pela FVS, né? O nome da empresa, VST, desculpe. E aí, eu tenho me preocupado com isso. Eu acho que é bom a gente deixar essa mensagem aqui. Eu tinha grifado isso aqui, não tinha falado durante meu tempo. Eu queria até discorrer um pouquinho sobre esse assunto e até ouvir do Diego um pouquinho o que ele vê lá, o que ele tem visto aí em São Paulo e se esses números estão inflados só aqui ou também é uma questão nacional. Rafa, o que a gente vê por aqui foi, de fato, um crescimento desses números sem uma tese mais comprovada, né? Porque a gente sabe que valuation tem uma oscilação natural, mas tem teses para serem calculadas. O que a gente viu foi um crescimento exponencial desses números, porém, depois da época de alguns casos, como o próprio caso do WeWork e alguns outros, a bola baixou um pouquinho, o pessoal começou a entender melhor que tem que ter alguma métrica de devolução desse valor, que tem que ter alguma consciência maior sobre os números para não se prometer mundos e fundos e depois não conseguir atingir. O que a gente olha, eu trago para dentro de casa, agora falando como VedaCity, muito do que eu vi quando eu estava passando por isso. O empreendedor com muito dinheiro no caixa, ele vai fazer o que com esse recurso, né? Então, para que você vai usar o recurso? Faz um plano de desembolso, me mostra a projeção desses custos, deixa eu entender se essa projeção ela está inflada ou não, deixa eu entender como que você planeja reagir também quanto à caixa ao longo do tempo, porque tem empreendedor que já inicia pensando em morrer usando o recurso de investimento, né? Então, a gente não enxerga o ponto da curva que ele vai break-even. Então, entender qual é a gana dele para break-even, entender como que ele gerencia recursos, como que ele aloca os recursos também é fundamental, se ele de fato está se autofinanciando ou ele está financiando o negócio. Então, tem uma preocupação de entender melhor qual é a capacidade dele distribuir recurso e se virar com recurso limitado também. Eu lembro que a gente conseguiu virar os primeiros anos e a gente nunca faltou dinheiro no caixa com um investimento relativamente baixo inicial que a gente captou, né? Porque já estava no nosso plano de negócio e se autofinanciando durante a jornada. Então, o cara que busca ganhar dinheiro quando está 100% completo, eu tenho muito receio. Porque eu acho que nunca vou estar 100% completo como ConstruCode. Então, se eu ficar esperando o momento ideal, eu perco o momento bom. E aí você deixou um monte de caixa aí na estrada e acaba não se auto-nivelando para poder criar seu negócio. Isso tem dois elementos, né, importantes que foram trazidos, né? Que um é a honestidade e franqueza, né? Para você construir uma relação de confiança com o investidor e saltar os olhos do investidor, você precisa ser honesto e franco sempre, né? Com seus números, com suas possibilidades, inclusive com suas deficiências, a falta de conhecimentos, gaps de equipe, né? Porque isso interfere muito na sua entrega de resultado. Então, e obviamente isso acaba diretamente impactando no próprio valuation que está sendo colocado à prova, né? E mensurado e avaliado pelo investidor. E o segundo é: peça o que você precisa, não peça a mais, não peça a menos, porque se você pedir a menos também, você não vai conseguir entregar o resultado e aí você prejudica todo o roadmap futuro. Mas se você pedir muito a mais, você provavelmente vai torrar dinheiro à toa
vai prejudicar todo o processo futuro, né? Então, é muito importante esse exercício e essa clareza, né? Para que você precisa do dinheiro, por quanto tempo, para fazer o quê? Vai ter qual a entrega? E claro que para isso você precisa de maturidade empresarial. E se você tiver aí mentores experientes, né, gente perto de você que te ajude, né, nesse processo de construção desse roadmap de crescimento do negócio, facilita, né, você evitar esses erros e construir algo mais assertivo. Então, esse é um ponto também importante, né, para quem está buscando aí seu primeiro investimento, né, ou crescendo o seu negócio. Perfeito. Eu acho que a gente está aqui na fase final, né, estamos aí nos últimos minutos. O pessoal está tímido aí, ou a gente já conseguiu responder todas as perguntas. Eu queria abrir aqui, né, para Diego e para Rafa fazer as considerações finais e a gente encerrar aqui esse momento nosso. Quem quer começar? Pode ser, Pedro. Quer falar, Rafa? Não, pode ser, pode começar. Não, só agradecer mesmo. Esse encontro é um encontro que eu já vinha querendo há muito tempo, né? Poder abrir um pouquinho dos bastidores do que aconteceu e de como que foi a jornada. Eu estou entre amigos aqui, então facilita muito o processo. A gente tem uma jornada que foi construída no tempo e foi construída de forma muito sólida, né? Eu conto muito com a ajuda deles até hoje e me coloco também à disposição para colaborar com o que for necessário. Então, se você quer empreender, encontre pessoas de confiança para te apoiarem nesse processo. Não é uma jornada fácil, não tem nada a ver com dinheiro. Se você pensa em dinheiro no primeiro momento, vá arrumar um emprego, você vai ganhar muito mais. Tem a ver com um projeto de longo prazo que pode dar muito certo graças à sinergia entre influências externas ali. Então, tanto interna quanto externa. Eu tenho ótimas influências externas, recomendo muito. Acho que na Bahia, a Bahia está muito bem representada com esse grupo. O tempo inteiro, eu acho que é bem genuíno quando eu falo que eu fui muito bem mentorado, orientado e acompanhado. Então, muito mais do que o valor financeiro, está o valor de mostrar caminhos, de entender qual as melhores decisões. Tomei vários sims, a maioria dos sims, e tomei alguns nãos, que hoje eu agradeço também. Então, eu acho que faz parte do processo também. Então, tô muito bem servido e recomendo para quem estiver interessado em iniciar essa jornada. Eu queria agradecer novamente o convite. Eu acho que a gente tem sim que deixar mais transparente esses cases que existem na Bahia. A Bahia está se despontando como um líder no Nordeste e no Brasil de inovação. As ações da prefeitura e as ações de entidades privadas, como a Rede Mais, fortalecem isso. Eu acho que o futuro do Brasil está no empreendedorismo. Que eu vi de colegas meus que foram fazer concurso, nada contra quem faz concurso, focando na habilidade, esses caras, se fossem empreendedores, estariam aí muito bem, porque são pessoas muito competentes. Eu acho que tem dinheiro disponível, porque tem muita liquidez no mundo, o dinheiro parado hoje, ele vale muito pouco, não consegue rentabilizar, e é isso. Trabalhem bem a ideia, vejam, mirem num valor que seja necessário, dê o mínimo possível de participação, que é até um tema para um próximo debate aí. A gente tem hoje uma receitazinha de bolo que a gente não quer tomar muita participação do empreendedor, porque a gente sabe que depois vai fazer falta nas outras rodadas, acaba tendo que acelerar algumas coisas. Estruture bem os projetos, vejam maneiras de que o negócio queime o mínimo de caixa possível durante o período a médio prazo, mas não deixem de acelerar os negócios. Então, são essas premissas que eu queria deixar para vocês. Existe dinheiro disponível, estruturem bem o negócio, não desperdicem dinheiro, mas ao mesmo tempo também acelerem para que esse capital que vocês conseguirem captar seja bem utilizado e focado sempre no crescimento acelerado da empresa. É isso que difere a startup de um negócio comum.
ok? Então, basicamente é isso. Estou à disposição aí para quem quiser depois conversar, bater papo, pedir opinião. As portas são abertas, a gente às vezes demora um pouco de responder, mas a gente tenta responder todo mundo sempre aí. Maravilha. Obrigado, Diego. Obrigado, Rafa. Foi uma conversa super gostosa. Acho que quem teve a oportunidade de parar essa tarde aí, né, de quarta-feira, para nos ouvir, eu acho que foi brindado aí com alguns insights, alguns exemplos, né, especialmente para quem está começando, que não tem experiência. Então, fica aí a mensagem, né, tanto de Rafael como de Diego, e também tudo que eu já passei aqui também para vocês, para vocês se fortalecerem, né, como empreendedor, no caso, né, quem estiver empreendendo, que estiver se preparando para investir ou para ser investido, e do lado também de quem está, né, buscando diversificar seu investimento, buscar um upside, um retorno maior, e quiser ser investidor também, nos procurar para compor aí nossa rede de investidores, que a gente tem aí uma ambição grande aí de fazer muito mais investimentos ali, olhando a cidade, olhando nossa região Nordeste, né, se consolidando aí como um fomentador através também do capital empreendedor daqui em diante. Então, agradecer novamente a Prefeitura pelo espaço, né, Rafa e Diego pela disponibilidade, muito bom estar aqui com vocês, e ficamos à disposição, né, dos empreendedores, investidores que quiserem conhecer um pouquinho mais, a gente está aqui prontos, preparados para apoiar essa nossa missão, nosso propósito, né, como empreendedor, como cidadão, né, como pessoa, ajudar aí os empreendedores a realizarem seus sonhos, né, e transformar o mundo através do empreendedorismo. Então, podem seguir aí um pouco nossas redes, acompanhar o que a gente faz, e vamos em frente. Obrigado a todos, e um bom resto de evento aí para todos da Salvador Cidade Inovadora. Um abraço, obrigado. Um abraço, tchau, tchau.